vez. Meus queridos, eu quero, com a permissão do Senhor, iniciar aqui uma série de estudos, à medida que o Senhor for nos permitindo estudar, sobre lições de Cristo sobre a prática da oração. Esse é um assunto que nós já temos estudado sobre muitos ângulos nas Escrituras. E, ultimamente, eu tenho refletido muito sobre este tema, especialmente dentro do ensino de Cristo. Nós sabemos que o assunto, o tema, a doutrina da oração, é uma doutrina que ela é muito negligenciada, no sentido devocional, no sentido congregacional. Geralmente nós pensamos sempre na oração como uma realização, como uma busca em Deus, segundo as nossas necessidades. Geralmente o assunto, o tema oração, está muito restrito à nossa vida, no sentido espiritual, no sentido espiritual restrito. E quando você estuda a palavra de Deus, desde Gênesis, você vai percebendo que oração tem muito a ver mesmo com a maneira como Deus se revela ao seu povo. A oração tem muito a ver com os desígnios de Deus, com o propósito eterno de Deus. E quando você estuda no livro de Salmos o tema oração, você vai ver que oração no livro de Salmos se mistura à adoração, à gratidão. Então nós vamos vendo na palavra de Deus que a oração é um assunto amplo, um assunto profundo. E quando você estuda a oração dentro do Novo Testamento, você percebe, especialmente nos ensinos de Jesus, o que ele coloca deve ser o fundamento sobre tudo aquilo que nós conhecemos e que nós precisamos conhecer e experimentar sobre oração. E como eu disse, oração muito mais restringida ao relacionamento do que a realizações. No livro de Lucas, nosso Senhor, ele trata em três parábolas esse assunto. É claro que existem outras citações, outros exemplos, porém, três parábolas onde nosso Senhor, ele vai tratar o assunto oração. E quando você estuda o assunto oração baseado nos escritos de Cristo, aqui está o princípio fundamental e governante deste tema que deve reger nossas vidas, como também todos os acontecimentos na palavra de Deus. A partir da perspectiva dos ensinos de Cristo, nós podemos voltar tanto ao Velho como prosseguir no Novo Testamento, e em especial na história da igreja, nós vemos que o que Jesus coloca sobre a oração é o verdadeiro fundamento de tudo que nós precisamos aprender. E eu tenho me debruçado sobre esse tema, baseado nessa perspectiva, e isso tem sido para mim uma correção, uma nova visão sobre este tema tão importante, fundamental para a nossa vida cristã. Então nós vamos estudar as lições de Cristo sobre a prática da oração. E eu quero que, a princípio, nós não vamos ler um texto, que seria colocado como texto áureo da nossa série de estudo, ou do nosso tema aqui. Porém, eu quero iniciar colocando dois princípios. Eu gostaria que vocês anotassem esses princípios. O primeiro princípio é que o nosso Senhor Jesus ensina que nós não precisamos nos preocupar com as questões básicas da nossa vida. Este é um princípio, irmãos. Isso não é uma coisa para se discutir, para cada um dar sua opinião, o que é que você acha, o que é que você pensa. Não, isso aqui não é o que você pensa, o que eu penso. Isso aqui é princípio, isso aqui é fundamento. Então, o primeiro princípio, o primeiro fundamento que o Senhor Jesus coloca sobre oração é que nós não precisamos orar pelas questões básicas da vida. Eu digo para você que talvez 90% dos irmãos, ou até mais, boa parte das suas orações se concentram nas coisas básicas da vida.
E para alguns, o que eu estou falando pode ser até escândalo. Mas o que eu vou fazer se a palavra de Deus aponta algo muito claro? Nosso Senhor Jesus não deixa dúvida sobre esse fundamento. Por favor, abra sua Bíblia em Mateus capítulo 6. Vamos ler alguns textos. E aqui nós vamos buscar duas palavras importantíssimas para nós entendermos isto. Mateus capítulo 6, versículos 25 a 33, nosso Senhor vai dizer assim: por isso vos digo, não andeis ansiosos pela vida, quanto ao que haveis de comer, beber, nem pelo vosso corpo, nem tampouco por aquilo que haveis de vestir. Não é a vida mais do que o alimento, e o corpo mais do que as vestes? Agora, a primeira palavra que eu quero que vocês notem é esta: observai as aves do céu, não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros, contudo, vosso Pai Celestial as sustenta. Porventura, não valeis vós muito mais do que as aves? Então, aqui, até o versículo 32, nosso Senhor vai colocar uma série de questões práticas do nosso dia a dia, onde muitas vezes nós temos concentrado o nosso coração, coisas que muitas vezes têm produzido em nós ansiedade. Então ele vai citar, e para ganharmos tempo, vocês vão fazer essa leitura em casa, mas não deixem de fazer. Agora, a outra palavra que ele coloca: buscai, pois, em primeiro lugar, o seu reino e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Ele não está dizendo que essas coisas serão resultados da nossa oração, mas serão resultados da nossa busca do reino. Então, muito cuidado, irmãos, porque eu vejo muitas vezes as pessoas orando por coisas básicas. Ok, você quer orar, pode orar, mas lembre-se, nosso Senhor disse para você não orar. Ele diz para nós não buscarmos essas coisas. Ele diz que nosso Pai sabe do que precisamos. Deus sabe que você precisa de comida. Ah, mas irmão, lá na oração do Pai Nosso, Ele fala sobre comida. Você está invertendo as coisas. É porque nós somos assim, nós queremos sempre o mundo material. Ele fala de comida, mas veja o que, Ele coloca no princípio. Ele diz assim: Pai Nosso, que estás no céu, santificado é o teu nome, venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, é essa menção que ele faz. Mas quais são os três fundamentos que ele coloca na oração do Pai Nosso? É só você lembrar: Pai Nosso que está nos céus, santificado é o teu nome, venha o teu reino. Esses três pontos aqui são fundamentais, porque envolve a filiação, a paternidade de Deus. Oração tem a ver com paternidade. Coloca isso no seu coração. A oração tem a ver com a paternidade de Deus. Pai Nosso, paternidade, filiação. Agora existe um relacionamento novo, uma outra forma de se relacionar com Deus, que aquele povo não sabia, que os discípulos não sabiam. Toda a esfera de relacionamento, devoção, adoração que eles tinham, estavam restritos aos sacrifícios, às liturgias do templo. Jesus não está falando disso. Ele está dizendo que oração não é liturgia, oração é relacionamento, oração tem a ver com paternidade, oração tem a ver com a nossa filiação. Pai Nosso que estás no céu. Segunda coisa: santificado é o teu nome. Nós vamos hoje entrar nesse assunto, porque é fundamental. Se o Senhor permitir, vamos na primeira parábola já tratar deste assunto. E depois, venha o teu reino. Nosso Senhor está falando desse ponto. Ele está dizendo muito claro: buscai, pois em primeiro lugar, o reino. Vamos entender essas duas palavras: observai e buscai. O termo observai, aqui no versículo 26, é um termo que ocorre 12 vezes em todo o Novo Testamento. Se você estudar cada uma das suas ocorrências, vocês verão que, direta ou indiretamente, cada uma das suas ocorrências estão ligadas à pessoa do nosso Senhor Jesus.
E deixe-me colocar dois textos que eles vão clarear, esclarecer, iluminar o sentido dessa palavra observai. Observai as aves dos céus. Marcos capítulo 8, versículo 25. Marcos capítulo 8, versículo 25. Então, se você quer fazer um estudo profundo, um estudo detalhado, pega aí nessa palavrinha, buscai, me perdoe, observai, no versículo 26 de Mateus 6, 26, coloca esses dois textos, Marcos 8, 25, que é o primeiro texto, e Atos capítulo 22, versículo 11. Então veja bem, Marcos 8, 25, então novamente ele pôs as mãos nos olhos, e ele passando a ver claramente, ficou restabelecido. Agora olha essa frase, e tudo distinguia de modo perfeito. Essa frase que eu preciso que vocês atentem. Tudo distinguia de modo perfeito. O que que significa a palavra observai? Significa distinguir tudo de modo perfeito. Jesus está dizendo, vocês precisam distinguir, vocês precisam compreender perfeitamente as aves dos céus. Elas semeiam? Não. Elas ajuntam em celeiro? Não. O Pai cuida. A primeira coisa que essa palavra comunica aqui é isso, irmãos, Deus cuida. Deus cuida porque Ele é Pai. Você não é o Pai? Você que é Pai sabe do que eu estou falando. Você não é o provedor, você não é o sustentador. Não é você que guarda, não pesa nem nos seus ombros. Ou você diz para o seu filho que tem 5 anos, vai procurar um emprego, você precisa pagar as mamadeiras, você precisa pagar o seu Todd. Você faz isso para o seu filho? Nunca. O Pai cuida. Jesus está ensinando isso, irmãos. E nós estamos gastando algo muito especial, que é a oração, pedindo a Deus uma camisa xadrez, uma blusa muito bonita que você viu no shopping, gastar oração com isso, gastar oração com comida, você está gastando oração com isso, então você não entendeu a oração, você acha que Deus é o quê? Um gerente de loja? É isso que esses princípios corrigem. Então o primeiro princípio é esse, que Jesus coloca, não precisa você colocar diante de Deus as coisas do dia a dia, porque Deus conhece todas, e se Ele cuida das aves, Ele muito mais cuidará de você. Sabe por quê? Você é filho, você é filha. O segundo texto, Atos capítulo 22, versículo 11, aqui nós precisamos fazer uma correção do texto, para nós entendê-lo melhor. Atos 22, 11 diz, tendo ficado cego, por causa do fulgor daquela luz, guiado pela mão dos que estavam comigo, cheguei a Damasco. Essa frase, tendo ficado cego, ela não ocorre em conformidade com o texto original. Aqui no texto original, tem apenas uma palavra que é emblepo. Emblepo. Significa ver com a mente. Então, o que Paulo está dizendo aqui, irmãos, algo muito especial. Por algum momento ele perdeu a sua capacidade, porque o que enxerga, irmãos, é o cérebro. E a palavra aqui é muito profunda, e o Espírito Santo cuidadosamente, ele teceu esta palavra aqui, para nos ensinar algo maravilhoso. O que nós precisamos, irmãos, é do fulgor, da luz de Deus na nossa mente, é o que Jesus está dizendo ali, isso como eu disse, coloca mais luz sobre a palavra, observai as aves dos céus. Então ele está dizendo, nós precisamos de iluminação na nossa mente, porque muitas vezes nós gastamos tempo com coisas fúteis, e a oração não é para isso, irmãos, a oração não é para definir a cor do seu carro, a marca da roupa que você tem que vestir. Você está banalizando, se você ora, se você gasta tempo com isso, se você gasta tempo, Jesus está dizendo claro, se você gasta tempo
com esses assuntos do dia a dia sobre oração, você não está entendendo para que serve a oração. A oração não tem nada a ver com realização. A oração, em primeiro lugar, é relacionamento. Oração, em primeiro lugar, é relacionamento. Deixe-me colocar três pontos aqui. O que Jesus está dizendo com essas duas palavras? Observai e buscai. Primeiro, precisamos distinguir de modo perfeito os cuidados de Deus. Precisamos distinguir de modo perfeito os cuidados de Deus. Deus cuida. Segundo, não precisamos ficar preocupados com as coisas básicas da nossa vida, porque Deus sabe de todas as nossas necessidades. Ele sabe o que você precisa amanhã. Ele sabe. E por último, precisamos do fulgor da luz de Deus na nossa mente, para que nós não venhamos nos perder na oração. Vamos para o segundo princípio. O reino de Deus, segundo princípio, o reino de Deus deve ser a nossa prioridade na oração. Jesus disse: buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. Isso é o mesmo que Paulo, escrevendo aos Colossenses, no capítulo 3, versículo 1, diz: buscai as coisas do alto, buscai as coisas elevadas. Meus irmãos, eu sei que é difícil a gente entender a complexidade da vida. Lá no Salmo de número 30, versículo 5, diz assim: o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Mas você já percebeu quantas vezes na sua vida a alegria não veio pela manhã? Quantas vezes o choro durou dias? Quantas orações não foram respondidas? Quantas vezes você clamou a Deus sobre algo e Deus não respondeu como você queria? Como, por exemplo, Paulo, que orou para Deus remover um espinho na carne, e Deus não removeu o espinho na carne. Quantas vezes? Quantas orações não são respondidas? E muitas vezes, isso se torna até um termômetro espiritual, porque à medida que você sente que Deus não responde suas orações, você vai se esfriando, você vai desanimando. Porque esse tipo de relacionamento, ele leva você a relacionar com Deus por aquilo que Ele faz, e não por quem Ele é. Deus, Ele só é o meu Deus, se tudo estiver em conformidade com o que eu quero. Por essa razão, irmãos, vida de oração pessoal e vida de oração congregacional é uma verdadeira lástima na vida da igreja. Existem comunidades inteiras que nem têm reunião de oração. E quando tem, muitas dessas orações são confusas, problemáticas. Os cristãos não entendem o que é reunião congregacional. Oram de forma demasiada. Oram como se eles estivessem sozinhos no lugar. Oram suas orações, não percebe o Espírito Santo governando a Assembleia na oração. Irmãos não dão lugar para que outros também compartilhem, cooperem na oração. Muitas vezes a oração é genérica. As pessoas costumam em orações congregacionais: Senhor, abençoe todos os políticos desse país. Abençoa mesmo, irmãos? Será que alguma decisão política desse país interfere no reino de Deus? Nenhuma! Senhor, nós oramos por todas as crianças que estão internadas neste país. Isso é oração genérica, muitas crianças vão morrer. Senhor, nós oramos por todas as pessoas doentes da congregação. Isso é oração genérica. Não ore por aquilo que pessoalmente você não está envolvido. Esse tipo de oração é intercessão. Quando você faz esse tipo de oração, você tem que estar envolvido pessoalmente, emocionalmente e espiritualmente. Então não adianta você ficar intercedendo por coisas e causas que você não está envolvido. Quando alguém, às vezes, traz um pedido de oração: irmãos, ora aqui, e a gente ora, e todo mundo ora, levanta as mãos. É possível que 5 minutos depois você perguntar sobre o que foi orado, ninguém sabe. Isso é banalizar, irmãos. Esse tipo de oração é religiosidade.
Por isso que a igreja ainda não conseguiu entrar nessa plenitude elevada da oração como relacionamento, e gasta-se muito tempo na oração como realização. Nós vamos estudar detalhadamente, de forma microscópica, essas parábolas, e vocês vão ver quanta mudança, quantos conceitos errados, quantas práticas erradas nós temos na nossa vida de oração. Por isso o tema dessa mensagem tem a ver com o ensino de Cristo sobre a prática da oração. E aqui vamos nesse segundo ponto, porque quando você tem uma fé viva, uma fé verdadeira sempre está comprometida com a realização da vontade de Deus. E nós não oramos para mudar a vontade de Deus, nós oramos para que a nossa vontade seja transformada. E uma fé viva, ela busca a realização da vontade de Deus, a manifestação do reino de Deus. Qual é o maior e grande evento que ocorrerá ainda nessa dispensação? A vinda do reino de Deus. A vinda de Cristo tem a ver com o estabelecimento do seu reino. Lembre-se, o reino de Deus ainda, ele precisa ser consumado, ele já foi manifestado, agora ele será consumado. Eu pergunto, nós, de maneira pessoal e de maneira congregacional, estamos envolvidos com o reino de Deus? Algo que Deus falou muito ao meu coração no momento que eu tenho me debruçado a estudar esse tema, que muito daquilo que eu tenho buscado em minhas orações tem a ver com o que eu quero, do jeito que eu quero, no tempo que eu quero, como eu quero. E eu tenho gastado mais tempo nas minhas orações com o meu mundo, com as minhas necessidades. E eu estou me esquecendo que o grande movimento celestial, o grande evento celestial, tem a ver com a consumação do reino de Deus. E eu não estou envolvido com isso. Percebe, irmãos? A seriedade. Isso tem que mudar. Nós aqui como igreja em Goiânia, precisamos em nome de Jesus, a partir dessa noite, mudar o nosso compromisso com o reino de Deus, no sentido devocional, no sentido da intercessão, da oração, do comprometimento. Porque se nós não estivermos envolvidos, engajados com o reino de Deus, então, para que servem as respostas das nossas orações? Só para nós nos darmos bem nesse mundo? Só para nós vivermos bem nesse mundo? Tem a ver com a nossa vida nesse mundo? Enquanto o assunto de oração no ministério de Cristo tem a ver, em primeiro lugar, com o reino de Deus. O reino que ele foi manifestado, porém ainda não foi consumado. O reino de Deus já veio, e nós vivemos entre o reino revelado e o reino consumado. Guarde isso, escreva isso, o reino revelado. Jesus veio e trouxe para nós a revelação do reino, agora ele virá para consumar a manifestação do seu reino. Escreva isso, guarde isso. Isso é um princípio muito importante. Ele veio e revelou o reino. Agora ele virá para consumar o reino. E eu pergunto, irmãos, nós como igreja, eu, você, nós como pessoas, estamos comprometidos com a consumação do reino? Nós precisamos gastar tempo com isso. Encorajo vocês a estudar todos os textos ensinados pelo nosso Senhor Jesus nos Evangelhos, que trata do assunto do reino, porque isso precisa servir como um farol para governar a nossa vida de oração. Vamos mais ainda, em Marcos, capítulo 6, versículo 5, um exemplo aqui no ministério de Cristo em Nazaré. Marcos, capítulo 6, versículo 5, esse texto diz que Jesus não pôde fazer ali muitos milagres, ou nenhum milagre, senão alguns poucos enfermos, nos quais ele impôs
as mãos. Esse texto de Marcos capítulo 6, versículo 5, diz que Jesus não pôde fazer muitos milagres em Nazaré. Foi a cidade onde ele nasceu, onde ele cresceu. Alguns poucos enfermos foram curados em Nazaré. Aí no versículo 6 diz assim, porque vai responder para nós. Por quê? Por que que o nosso Senhor Jesus não fez muitos milagres em Nazaré? Porque ele ficou impressionado com a incredulidade deles. Nazaré foi o lugar onde ele nasceu, onde ele cresceu, onde ele esteve durante o seu ministério também, porém ali ele não pôde fazer muitos milagres. E por quê? Por causa da incredulidade. Nazaré foi privada dos milagres do reino de Deus, por causa da incredulidade. Meus irmãos e irmãs, será que a falta da manifestação do poder de Deus em termos de milagres não é fruto da nossa incredulidade? Será que nós não estamos privando essa cidade? Será que nós não estamos privando as pessoas de ver os sinais do reino de Deus por causa da nossa incredulidade, da nossa falta de fé? E falo para você, meus irmãos, para vocês, meus irmãos e irmãs, o assunto do reino, eu vou usar a palavra aqui básico, mas com muito cuidado, porque esse assunto ele deveria ser esgotado na nossa compreensão. Esgotado em que sentido? Na revelação que nós temos nas Escrituras. Nós temos que entender esse assunto do reino de Deus, porque esse será o grande advento, será a manifestação do reino na vinda do nosso Senhor. Ele vai consumar este assunto, e aí nós vamos ter a era do reino, e neste tempo Cristo e a igreja, eles vão governar juntos. Deus vai estabelecer o reino de Cristo na terra. Esse é o grande advento. Qual tem sido o nosso comprometimento pessoal e congregacional? O reino de Deus, ele é escatológico. Ele é escatológico. O que significa que toda escatologia aponta para este reino, para esta consumação. Por isso, o nosso Senhor Jesus, ele diz, buscar em primeiro lugar o reino. Não fique preso a sua vida periférica, a sua vida do dia a dia, Deus cuida de tudo. Essas são as palavras do nosso Senhor. Então, esses dois princípios, esses dois fundamentos, eles abrem para nós os ensinos de Cristo sobre a prática da oração. Então, vamos aqui agora estudar essas parábolas. São três. É a parábola do amigo importuno, em Lucas capítulo 11, versículos 5 a 8, nós vamos estudá-la daqui a pouco. A parábola do juiz iníquo, Lucas capítulo 18, versículos 1 a 8, e a parábola do fariseu publicano, ainda também Lucas 18, versículos 9 a 14. Bom, vocês vão ver aqui nessa parábola, eu gostaria que vocês abrissem suas Bíblias, porque aqui nós vamos estudar essa parábola para começar a entender algo aqui sobre oração. Vocês se lembram em Lucas 11, quando os discípulos pedem ao Senhor algo muito especial, porque foi a única coisa que ficou registrada nos evangelhos que eles pediram, os discípulos de maneira geral. Eles chegam para Jesus e pedem assim: Senhor, ensina-nos a orar, ensina-nos a orar. Com certeza, esse pedido foi baseado naquilo que eles viram em nosso Senhor. Eles viram em nosso Senhor que tudo em sua vida girava em torno daquela vida de oração, e a maneira como o Senhor orava, porque para eles era um mundo desconhecido. Tudo que eles conheciam em termos de espiritualidade e profundidade estava baseado no Velho Testamento e na liturgia do templo. Aquilo que vocês vão ver em João capítulo 2, em Mateus capítulo 21, é tudo que girava em torno daquele comércio da fé que estava limitado ao templo. É o que eles conheciam. Eles não conheciam aquilo que eles viram em Jesus, era um mundo totalmente novo para eles. E várias vezes vocês vão ver citações onde diz que o nosso Senhor Jesus se retirava para lugares solitários e ali oravam, ali orava. Sua vida de oração foi algo que constrangeu o coração dos discípulos. Eles não pediram para o Senhor
fazer deles bons pregadores, conselheiros ou qualquer outra coisa. A única coisa que eles pediram é: Senhor, ensina-nos a orar. E aí Jesus vai colocar o padrão da oração naquilo que nós conhecemos, a oração do Pai Nosso. Então, vamos aqui agora, pelo menos já introduzir essa primeira parábola. Lucas capítulo 11, versículos 5 a 8 diz: Disse-lhes ainda Jesus: qual dentre vós, tendo um amigo, e este for procurá-lo à meia-noite, e lhe disser: amigo, empresta-me 3 pães, pois um amigo meu, chegando de viagem, procurou-me, e eu nada tenho que lhe oferecer. E outro lhe responda lá de dentro, dizendo: não me importunes, a porta já está fechada, e os meus filhos comigo também já estão deitados, não posso levantar-me para tosdar. Versículo 8, digo-vos que, se não levantar para dar-lhes por ser seu amigo, todavia o fará por causa da importunação, e lhe dará tudo o de que tiver necessidade. Por isso vos digo: pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á, pois todo o que pede recebe, o que busca encontra, e a quem bate abrir-se-lhe-á. Bom, meus irmãos, aqui nós precisamos fazer correções, pelo menos para o nosso entendimento, porque a ideia que esta parábola passa é que nós somos estes importunos. É como se essa parábola estivesse ensinando que nós temos que importunar Deus, nós temos que ficar batendo, importunando. Essa é a ideia que essa parábola passa. Ela não pode ser interpretada assim. Primeiro que as palavras importunes, no versículo 7, e importunação, no versículo 8, são palavras totalmente diferentes no texto grego. Isso já muda tudo. Totalmente diferentes. A palavra importunes, aqui no versículo 7, é o termo grego kopos, K-O-P-O-S, kopos, significa bater no peito afligido, bater no peito, o ato de bater no peito por aflição, por desespero. Então aqui nós temos uma pessoa desesperada. Agora, a outra palavra, importunação, no versículo 8, fará por causa da importunação, a palavra aqui, anadeia, é o termo grego, anadeia. Então, nós precisamos estudar essa palavra, porque essa palavra tem a ver com a cultura e com o costume daquela época. Ela vai mudar todo o sentido daquilo que vocês entendem como importunação. Esse termo aqui é muito interessante, porque fala de um sentimento de repugnância moral, tem a ver com o ato de uma pessoa se guardar da vergonha, ou não permitir está debaixo de um estado de vergonha. É isso que essa palavra significa, ou o ato de fazer algo vergonhoso. Escreve aí: o ato de fazer algo vergonhoso. Se você traduz esta palavra em conformidade com o texto grego, ela vai perder o sentido, aparentemente, a parábola vai perder o sentido, mas não vai, porque nós temos o dever de estudar a cultura, conhecer o que podemos conhecer da cultura daquele povo da Palestina. E deixa eu contar algo para vocês, irmãos, irmãs. Na cultura daquele tempo, a hospitalidade era uma questão de honra. Uma pessoa que não exercia a virtude da hospitalidade era uma pessoa desonrada, era uma pessoa que ninguém queria tê-la por amigo. Por isso, aqui tem um termo, amigo. A hospitalidade, naquela época, era uma prática que tinha a ver com a honra, com o nome da pessoa. Se uma pessoa não exercesse a hospitalidade, ela estava maculando o seu nome diante de toda a comunidade. Era uma pessoa sem prestígio. Era uma pessoa que ninguém dava valor. Então, as pessoas, mesmo para um desconhecido, elas deveriam exercer a hospitalidade. Para o judeu, isso era sagrado. Para o judeu, era sagrado, estava na lei.
A lei dizia que um judeu não podia negar o pão para um estrangeiro. Não podia negar o pão para um estrangeiro. E na cultura daquele tempo, da Palestina, não somente os judeus, mas todos os povos, preservavam isso, porque a hospitalidade tinha a ver com o nome. Quando Jesus diz assim no versículo 5, qual dentre vós? Ele está dizendo, vocês conseguem imaginar isso? Essa é a tradução correta do texto, no original. Vocês conseguem imaginar um amigo, importunando o seu amigo, porque ele recebera visitas na sua casa, ele não tinha pão. Ele usa a palavra amigo. Se entre desconhecidos não poderia alguém ser tão rude assim, tão desprezível assim, a ponto de dizer, não bata na minha porta. Não bata na minha porta. Ele poderia não atender o seu amigo, dizendo, eu estou na minha casa com a minha família. Não bata na porta, mas uma coisa o faria levantar. A honra do seu nome. É isso que entra a palavra importunação. Por causa da honra do seu nome. É a tradução aqui para importunação. Irmãos, isso aqui não é achuologia. Isso aqui é a transliteração do texto original. Nós estamos indo lá na raiz para mudar tudo. E corrija na sua Bíblia isso. A não ser que você guarde na sua mente. E nunca esqueça disso. Então o Senhor está dizendo, por causa da honra do seu nome, ele vai abrir para poder atender o seu amigo. E vai dar tudo que ele precisar. Por causa que ele ficou lá fora batendo, gritando. Não. Por causa da honra do seu nome. Aí você entende o lugar do nome de Deus como um princípio da oração do Pai Nosso. Por que Jesus começa assim? Primeira coisa, lembre-se, vocês são filhos, Deus é Pai. Primeiro ponto para vocês entenderem na oração é a filiação eterna. Filiação. Você é filho, você é filha, você não perde esse direito, você não perde essa posição. Você foi tirado de um império de trevas, onde você era filho da ira, e Deus colocou você numa posição exaltada, como Cristo Jesus, como filho de Deus. Ele colocou você numa posição onde Cristo eternamente ocupava como unigênito. Ele não é mais unigênito, porque você agora é filho, é filha também. Deus é Pai. Oração tem a ver com o relacionamento entre pai e filhos. É o primeiro ponto da oração do Pai Nosso. Segundo, Deus tem um nome. E Ele precisa honrar o nome dEle. Quando vocês estiverem orando, lembre-se, Deus honra o seu nome. Naquela cultura, meus irmãos, irmãs, a derrota de um povo era a derrota do seu Deus. A derrota de um povo era a derrota do seu Deus. Você lembra quando Israel foi derrotado por Ai? Uma pequena aldeia. Josué subestimou aquela aldeia e mandou alguns poucos guerrear contra ela. E o que que aconteceu? Israel foi derrotado. Israel foi envergonhado. E agora Josué vai orar, e quando Josué ora, o que que ele diz? Ele vai dizer assim para Deus, o que vais fazer do teu grande nome? O que Josué estava preocupado, não era com a honra de Israel, era com a honra do nome de Deus. Porque Deus, Ele vela pelo seu nome, Ele vela pela sua palavra, como Ele vela pelo seu nome. O nome de Deus é santo, é justamente isso aqui. Jesus não está aqui orientando os discípulos sobre importunação na oração, a necessidade de importunar a Deus, sobre a impossibilidade de Deus não nos ouvir. Não é isso que Ele está tratando nessa parábola. O que Ele está tratando nessa parábola aqui é o que está na oração do Pai Nosso. Santificado é o teu nome. A honra do nome de Deus é o princípio que define o caráter e as ações de Deus. Escute o que eu estou te falando. A honra do nome de Deus, escute isso, é o princípio que define o caráter de Deus e as ações de Deus. E o nome de Deus está envolvido na oração. Porque do começo ao fim tem que haver este nome. E por isso que nós oramos no nome de Jesus. Nome de Jesus. É muito importante também na Trindade. Ou na nossa vida de oração, compreendemos o lugar da Trindade. Trindade. Você pode na oração falar com o Espírito Santo,
Você pode na oração falar com o Senhor Jesus, mas sempre que você estiver orando, no sentido bíblico aqui, que o nosso Senhor ensina, você está falando com o Pai. Você pode falar com o Cristo, você pode adorar o Espírito, você pode conversar com o Espírito Santo, mas lembre-se, sempre a oração é feita ao Pai. Este é princípio que está aqui nas Sagradas Escrituras. O lugar que você coloca a Trindade é muito importante. Eu já ouvi irmãos na oração dizendo: Deus, ó Pai, obrigado porque morrestes por mim na cruz do Calvário. Isso é um entendimento errado da Trindade. Quem morreu foi Jesus, não foi o Pai. Então nós temos que ser cuidadosos, muito cuidadosos. Obrigado, Senhor Jesus, porque tu és o Espírito derramado. Não é. O Espírito Santo é uma pessoa, Jesus é uma pessoa. Essas orações a gente ouve, irmãos. Então, se a pessoa desconhece a Trindade, o que que ele está fazendo na oração? Falando o quê? Então, irmãos, nós não temos o direito de sermos ignorantes. Muito daquilo que nós chamamos oração se perde no vapor da nossa ignorância. Que privilégio nós estamos tendo agora de estarmos estudando esse assunto de uma forma bíblica, de uma forma doutrinária. Como que ouvindo o nosso Senhor nessa parábola, e Ele vai dizer para nós que Deus, Ele se compromete com as nossas orações por causa da honra do Seu nome. Deixa-me colocar alguns textos aí. Isaías capítulo 48, o versículo 9. Isaías, capítulo 48, e o versículo 9. Ele diz assim: por amor do meu nome, dilatarei a minha ira, e por causa do meu louvor, me refrearei para contigo, a fim de que eu não te extermine. O Senhor está falando aqui, está falando com Israel, por amor ao meu nome. Está vendo aqui? Por amor ao meu nome, retardarei a minha ira. Na versão brasileira está dilatarei. Na atualizada está retardarei a minha ira, por amor ao meu nome. Não é por amor a vocês, é por amor ao meu nome. Porque Deus, Ele fez uma aliança com esta nação. E esse juramento está baseado no seu nome, no seu caráter santo, imutável. E você vê, irmãos, da mesma forma que você lê esse texto, você tem que lembrar da oração do Pai Nosso, santificado. Por que que o nome de Deus é santificado na oração? Por que que Ele tem que ser santificado na oração? Porque Deus vela pelo Seu nome, Deus vindica o Seu nome, a santidade do Seu nome. Por favor, vamos para outros textos. Ezequiel capítulo 36, versículo 22. Ezequiel 36, versículo 22. Está assim: dize, portanto, a casa de Israel. 36, versículo 22. Dize, portanto, a casa de Israel. Assim diz o Senhor Deus: não é por amor de vós, casa de Israel, que eu faço isso, mas é em atenção ao meu santo nome. Está vendo? Eu estou colocando apenas esses poucos textos para que vocês entendam a importância do nome de Deus na oração. Aí nós podemos voltar na parábola. Aí nós vamos entender por que que aquele amigo vai abrir a porta. Por que que ele vai escancará todos os seus bens para aquele amigo que está importunando. Por quê? Por causa da honra do seu nome. É isso que Jesus está ensinando para nós. A honra do nome de Deus. Deus se compromete. Irmãos, mesmo sabendo disso, esse princípio tão glorioso, isso tem que nos colocar diante de situações e entender quantas orações você fez e Deus não respondeu como você queria. Eu estava vendo a história de um irmão que orou pela cura do seu filho. Seu filho, com 41 anos de idade, seu filho
com a esposa grávida e com uma criança de 3 anos. E durante 11 meses eles oraram. E o filho dele veio a falecer. Irmãos, quantas orações não são respondidas, mas não são respondidas como nós queremos. Quando eu li a história desse irmão e ele fazendo esse relato, eu pude me lembrar, a oração de Deus foi, a resposta de Deus foi muito maior. Porque a oração dele era para que Deus curasse o seu filho e que o seu filho pudesse viver e criar aquele filho, naquele casamento, naquela família. Irmãos, eu falo para vocês, essa terra é o melhor lugar que existe? Não. Essa terra é um lugar de cansaço, de tristeza, de desânimo, de frustração, de guerra, de ódio, de falta de paz, de disputas. É uma terra onde Satanás mantém um principado, potestade, hostes espirituais da maldade, dominadores deste mundo tenebroso. Este é o mundo que nós vivemos. Porém, o mundo onde Deus colocou o filho desse querido irmão é na sua eternidade, aonde ele já pode sentir o antigozo da glória eterna que está reservado para todos os santos. Não é como nós queremos. Nós queremos do nosso jeito. Por que nós queremos do nosso jeito? Porque nós somos limitados ao tempo e ao espaço. Deus não é limitado ao tempo e nem é limitado ao espaço. Deus está na eternidade. Deus está onde tudo já está glorificado, onde tudo está consumado em sua glória eterna. Não é como nós queremos. Não significa agora que a oração é como que mágica de Deus. Deus vai fazer uma mágica na minha vida, Deus vai fazer uma mágica na minha saúde, Deus vai fazer uma mágica no meu casamento, Deus vai fazer uma mágica no meu trabalho. Deus não faz mágica, mágica não tem nada a ver com Deus. Oração não busca isso, oração busca relacionamento e não realizações, porque as demandas de Deus são maiores do que as nossas, os interesses de Deus são maiores do que os nossos. Quer dizer que eu não posso orar pelo meu casamento, orar pela minha família? Claro que pode, isso é intercessão, pode? Ore por aquilo que você está empenhado, ore por aquilo que você está batalhando, ore por aquilo que você está envolvido no sentido de intercessão. Intercessão, mas não se perca nas coisas do dia a dia, nas coisas básicas da vida. Existem coisas maiores que estão em Deus, coisas que estão relacionadas com os anelos de Deus, com o propósito de Deus, e isso nós não temos gastado nossa vida. E Jesus corrige e diz: buscai primeiro essas coisas, busque essas coisas. Porque se você está vendo que na sua vida básica as coisas estão erradas, é porque a sua busca está errada. Isso tem corrigido a minha vida, irmãos. Estou aqui dando não somente uma mensagem, mas um testemunho. Isso muda o prazer, o comprometimento, a entrega na oração. E às vezes nós queremos tudo do nosso jeito e para a nossa satisfação. E achamos que Deus não tem sentimento. Achamos que oração é como uma varinha de mágica. Nós limitamos a Deus e o tornamos como um gerente de loja que está ali para satisfazer os nossos apelos, os nossos desejos. E não é, irmãos. Oração é muito maior do que isso. Oração é uma guerra. Oração é uma batalha. Oração é insistência. Oração é uma busca. Oração é um bater contínuo. É isso que você precisa entender. E é dessa periferia que primeiramente nosso Senhor quer nos tirar, e quer nos mostrar um campo mais alto, um plano mais alto, para que nós possamos ser uma igreja, onde o relacionamento com Deus é primordial, em nossa vida de oração pessoal e congregacional. Por isso orar a palavra, orar o que Deus diz, é algo que nos ajuda na comunhão de oração. Amém, irmãos, pelas orações bonitas, porque a gente acha que isso impressiona Deus. Muitas vezes nós queremos pregar na oração, queremos ensinar na oração, queremos exortar na oração, e eu te digo que isso não é oração, especialmente quando se trata de oração comunitária, oração congregacional. Precisamos entender a mente do Espírito em um corpo, porque ali é comunhão. É isso que temos procurado fazer aqui, e devemos persistir, para que isso cresça entre nós, porque os dias que estamos vivendo,
e os dias que viveremos exigirá de nós um amadurecimento nesse assunto. Digo para vocês, meus irmãos e irmãs, os dias que estamos vivendo, os dias que viveremos, exigirá que nós venhamos amadurecer nossa vida espiritual neste princípio, nestes princípios de oração. Especialmente aquelas duas palavras que eu coloquei aqui para vocês. Observai, buscai. Estude isso, irmãos. Leve este assunto aos pés do Senhor e permita que Ele vos guie. O Senhor permitindo, nós retornaremos a este maravilhoso assunto, estudando as próximas parábolas, vendo princípios que vão nos ajudar a transformar nossa maneira de orar. Que isso abra os seus olhos. Irmãos, irmãs, encorajo vocês, revise sua vida de oração baseado nessa palavra, nesse estudo. Se vocês precisarem, eu envio a sinopse, mas estude esse assunto. Vão aos pés do Senhor. Comece a estudar esse assunto novamente. Verifique a sua maneira de orar. Porque é trágico, irmãos. A maioria dos irmãos, suas orações giram em torno de coisas periféricas ou genéricas. Nós temos perdido o relacionamento com Deus na oração, a comunhão com Deus na oração. Hoje, falar para os irmãos, levantar de madrugada, eu ouvi uma frase de um irmão muito simples e chamou muita atenção. Ele falou: Luiz, uma coisa que eu aprendi sobre oração de madrugada e mudou minha vida. Eu falei: ah, então me fala que eu quero que mude a minha também. Sabe por que eu gosto de orar de madrugada? Eu falei: não faço ideia, é porque a fila é menor. Falou só isso, a coisa mais banal possível que eu podia ouvir. Eu falei: tudo que você aprendeu é isso. Falei: é porque tem pouca gente orando nessa hora, a fila é menor. Só que eu refleti nisso, achei incrível. Um irmão simples, na simplicidade dele, aquela pessoa que parece não conhece muito da palavra de Deus, mas eu achei muito interessante isso, falei: é verdade. Como nós temos perdido isso, irmãos, cansados demais. Procure desenvolver esse hábito, irmão, encorajo vocês, procure, desenvolva o hábito da oração comunhão com Deus. Procure desenvolver no seu cérebro, aqueles momentos que você está sozinho no carro, sozinho em algum lugar, desenvolver o hábito da oração, mas da oração no sentido de relacionamento. Como isso tem feito a diferença nos encargos que o Senhor tem nos dado, como isso vai fazer diferença nos encargos que o Senhor tem te confiado, nos seus afazeres, nas suas decisões, no seu dia a dia. Como isso será terapêutico para poder nos ajudar a ver nossas falhas, nossos erros. Isso vai nos levar a uma vida de mais intimidade. Isso inevitavelmente vai fazer você ter fome, eu e você termos fome de santidade de Deus. Santidade de Deus. Porque não é a santidade que nos leva a Cristo, é Cristo, o relacionamento com Deus que vai nos levar à santidade, a uma vida de consagração. Então, irmãos, que o Senhor restaure em nossas vidas este assunto tão importante, tão fundamental. E digo para vocês, Satanás, ele amanhece em nosso dia, tentando fazer nos tirar desse sentimento da necessidade da oração como comunhão, como relacionamento e não como realização. Ele faz de tudo, e você vai passando horas, dias, meses, anos, toda uma vida e nunca pôde descobrir o lugar, a importância, o lugar que a oração precisa ocupar na nossa vida e outras prioridades na oração. O reino de Deus, o reino de Deus, que nós sejamos para a glória eterna de Deus, para o testemunho do seu santo nome, que nós possamos ser uma comunidade comprometida com o reino de Deus. Que o reino de Deus possa ser a nossa busca pessoal, como também a nossa busca congregacional. Que Deus vos abençoe, irmãos. Senhor, nós te agradecemos, nós te bendizemos, Senhor, porque nós necessitamos reaprender este assunto de oração. Que nestas parábolas o Senhor venha se revelar, corrigir nossas falhas,
corrigir as nossas indiferenças, corrigir a maneira como nós temos colocado as prioridades, temos colocado as prioridades nossas e não as tuas. Nós temos nos equivocado, Senhor, na nossa visão. Nos ajuda, Senhor, com a luz do Senhor na nossa mente, a observar, a ver as prioridades do Senhor e não as nossas. E nos ajude a buscar com todas as nossas forças o teu reino, porque esse reino já foi revelado e ele será consumado, e que a nossa oração possa cooperar para a consumação do teu reino. Não adianta nós ficarmos aqui bradando maranata, maranata, se nós não entendemos a busca pelo teu reino, a busca da consumação do teu reino. Esse será o maior evento, o evento vindouro, será a consumação do teu reino. Senhor, ajude-nos para que essa igreja seja comprometida com a consumação do teu reino. O Senhor nos chamou para fazer parte desse reino. O Senhor nos chamou para orar. É uma ordem do Senhor. Buscai em primeiro lugar o reino de Deus. É uma ordem, é um imperativo. E nós não queremos ser uma igreja desobediente. Abra os nossos olhos. Coloca luz no nosso entendimento. Nós te pedimos.